É, histórias de bastidores. Alguma coisa que o senhor pode destacar que tenha sido engraçado ou que tenha, pode ter sido trágico. Enfim, alguma história interessante que tenha acontecido no estudo de dublagem, principalmente na época em que se dublava todo mundo junto. Olha, um caso muito interessante e que todo mundo desconhece. Só quem conhece bem esse caso sou eu e Orlando Drummond. Uhum. Na época da de Richards, é, havia uma secretária espetacular, a secretária do Weber chamada Helena e ela é que distribuía os filmes para os diretores então, eu passando na sala dela ela Santana, dá um pulinho aqui eu fui lá ela disse, olha, isso aqui é uma série nova você faz um teste tem um bicho e tem o pai da família você faz o bicho e bota o Drummond para fazer o pai da família tudo bem Fomos no estúdio, eu e o Drummond, peguei ele na. na, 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 na nós tínhamos uma, uma varandinha externa né, na Ebert. Aí entramos no estúdio, aí eu mandei o, o operador soltar. Quando eu olhei assim, eu digo, Drummond, esse bicho aí é você. Eu vou fazer o outro, eu vou fazer o pai. Pô, e não deu outra coisa. Drummond começou a fazer o alvo que eu fazia o pai Nossa. da família. Esse, esse é um caso interessante. Esse aqui seria o Alpha, então. Olha só, cara. <laughs> muito interessante. Você fez meu irmão se sentir demais na, na minha casa. Você fez eu me sentir demais na minha casa. <laughs> Neil era meu irmão muito antes de você ser meu, meu, meu. O que, é que ele é, afinal, é, Já aconteceu de alguma vez. É uma pergunta um pouco boba que eu vou fazer. Mas já aconteceu alguma vez dado, da dublagem, do trabalho vocês ter que ser interrompido porque alguém soltou um pum? Teve, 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 sem dúvida teve. E era um caos, né? Porque um estúdio fechado, né? Alguém solta um pum verdadeiro. Agora, por outro lado, foi até bom lembrar isso, naquela época, nessa época que todos trabalhavam juntos, todo mundo fumava no estúdio. Nossa. Todo mundo fumava. Fumava tanto que, de repente, alguém dizia, vamos parar, vamos tirar a fumaça do, do estúdio. Abria as duas portas, e todo mundo... Uf, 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 botando a fumaça para fora. Ah, Fechava a porta, começava de novo a fumar. Isso era muito interessante, né? Então essa questão do pum veio lembrar esse fato. Até que realmente proibiram veementemente, ninguém nunca mais faz isso. Uhum. E agora é quase tudo assim, né?